3 de maio de 2017, depoimento prestado pelo senhor Joesley Mendonça Batista, na sede da Procuradoria-Geral da República, acompanhado do seu advogado, Dr. Francisco de Assis e Silva, OAB 16.615, Paraná. Presentes os membros do Ministério Público, Fernando Antônio Oliveira e Sérgio Bruno Fernandes. O tema aqui do próximo depoimento, senhor José, eu acho que o senhor já abordou ele no termo de depoimento número 5, nós estamos no 6, mas só falta um detalhe aqui. Então, o tema seria a eleição do Eduardo Cunha para a presidência da Câmara dos Deputados. O senhor falou no tema anterior que ele pediu dinheiro sob o argumento de precisar de dinheiro para essa eleição, embora não se trate de uma eleição, né, que precise de campanha, etc. e tal. Mas só vamos recuperar. Quanto foi que ele pediu aqui inicialmente? Foi 30 milhões. 30 milhões. O senhor fez uma contraproposta de. Não, esse foi 30, Esse nós foi demos 30. 30, foi pago 10 milhões com nota fria de fornecedores diversos que ele Ele que apresentava. apresentava essas empresas? Então, talvez que se quiser explorar mais isso, perguntar ao Ricardo Saldi a Tá, operacionalização ele disso, que fez, que né? o Ricardo é que teve com ele e tal. Tá. Mas dos levantamentos nossos, é o seguinte, era uma lista de diversos. Pelo que eu entendi, ele saiu comprando os deputados. Ele saiu comprando um monte de deputado Brasil afora. Para isso que servia esses 30 milhões. Então, um bocado de nota fria apresentada por esses deputados, foi em torno de 10, 11 milhões. Teve dinheiro, em espécie entregue direto a ele, que eu não sei o que que ele fez com isso, em torno de 5 a 6 milhões. E 12 milhões. Não, foi ao contrário. 12 milhões em dinheiro, 5.600 foi feito doação oficial para o PMDB. Ah, ele que pediu para fazer isso dessa Isso. forma. Isso, porque estava ali ainda Finalzinho. no finalzinho da campanha de Tá. 2014. Entendi. Então, foram essas três formas, né? Foi E o. 5.600 doação oficial, 12 milhões em dinheiro e 10.900 em nota fria. Tá. E isso também consta da planilha que Na vocês vão planilha, no apresentar. play, foi onde o saldo ficou devedor. Tá. E a operacionalização foi feita pelo Ricardo Saldo. Isso. Tá bom. Mais alguma coisa sobre esse tema? Então, encerrando aqui o termo de depoimento número 6, 3 de maio de 2017, prestado pelo senhor Joesley Mendonça Batista.